Oi, o Agro Record está começando. Veja o que nós preparamos no programa de hoje para você. Agricultores aproveitam os bons resultados da safra da soja para investir mais em equipamentos de ponta e aumentar ainda mais a eficiência na produção. Produtores que investiram no milho safrinha não têm muito o que comemorar. A demora na colheita da safra de verão atrasou o plantio e não teve chuva suficiente para o desenvolvimento da lavoura. E ainda, um espaço em Goiânia onde se encontra muitos produtos típicos da roça. Nossa equipe foi lá e vai mostrar tudo para você. E tem mais, hein? Vamos te ensinar como se faz uma delícia tradicional do sertão goiano, o doce de queijo de bolinha. Não perde não, tem isso e muito mais agora no nosso Agro Record. Seja bem-vindo ao Agro. Em Goiás, o agronegócio segue firme, contribuindo para vários setores da economia. Com o dólar em alta e as exportações batendo recordes, nossos produtos estão mais valorizados. E muitos produtores aproveitam para investir em tecnologia que torna o trabalho na lavoura ainda mais eficiente. Veja na reportagem do Leonardo Gonçalves e o Douglas Lopes. Estamos na entre-safra na região centro-oeste. As máquinas já estão no galpão, à espera da janela de plantio, que deve começar no fim de setembro. Enquanto isso, muitos produtores aproveitam o resultado da boa colheita deste ano, adquirindo novos maquinários. Essa plantadeira é nova, chegou há pouco tempo e será montada para a próxima safra. No mesmo período do ano passado, era vendida a R$ 650 mil reais. Com a alta do dólar, agora está custando R$ 1,040 mil. Os avanços da tecnologia estão cada vez mais presentes no campo. Essa plantadeira aqui, ela é de última geração. Ela faz 26 linhas simultaneamente. Para se ter uma ideia, antigamente, pessoal, usava-se muito aquelas plantadeiras menores que tinha que ter sempre um operador. Hoje não. A tecnologia mudou e veio para ajudar. Uma plantadeira dessa, por exemplo, ela é operada através de GPS. Isso significa que a tecnologia, ô Zé Paulo, ajuda, contribui para que essa janela de plantio seja maior e com mais rapidez? Com certeza. A distribuição, a agilidade no plantio. Essa plantadeira, por exemplo, ela plantiu só semente. Então você tem uma agilidade, por exemplo, no milho. Você vai abastecer a plantadeira praticamente só uma vez no dia. Então, você vai aproveitar muita janela para plantar tanta safrinha. E a mesma coisa quando você vai plantar ao verão. Você vai ter uma rapidez no plantio para aproveitar a janela lá na safrinha, lá na frente. O produtor, ele está investindo em maquinário, em máquinas, em tecnologia. Como é que está o nosso cenário aí, tendo em vista que a produção está excelente? É um caminho que não tem volta hoje. Hoje o produtor cada vez está investindo mais, tanto no tamanho das máquinas, quanto em buscando tecnologia. Mais tecnologia para ter um aproveitamento melhor das produtividades, para ter uma produtividade melhor, ter economia. Por exemplo, uma plantadeira dessa não faz remonte, ela desliga linha por linha. Então ela vai ter uma economia com semente, consequentemente isso vai ter uma produção melhor lá na frente na colheita. Por dentro, nem parece que é uma máquina agrícola. É bem confortável, tem ar-condicionado e o controle é digital com GPS e outros recursos tecnológicos que deixam o trabalho mais fácil e mais eficiente. É um dos pulverizadores mais modernos do mundo. Aliás, segundo José Paulo, o único 3-em-1 mundial. É uma máquina que pulveriza, distribui, né, o adubo granulado. E ainda faz a joga sementes finas via barra. E esse investimento no maquinário tem uma explicação. Goiás continua na sexta posição do ranking brasileiro no valor bruto da produção da agropecuária. Mas tem informação que agrada todo mundo. Em 2021, o estado deverá registrar crescimento de quase 12%. Com mais recursos disponíveis, o produtor investe ainda mais em tecnologia para melhorar a produtividade. É o que explica a grande procura por equipamentos mais modernos. As vendas de máquinas agrícolas dispararam em Goiás este ano. Hoje a gente vai entregar durante o ano aqui a faixa de 30, 40% a mais do que foi entregue no ano anterior. O agronegócio tem contribuído para fortalecer a economia em todo o Brasil. E Goiás é um dos estados com maior desempenho do setor agropecuário.
No primeiro semestre, foi responsável por 80% das exportações no estado. Segundo o Ministério da Economia, de janeiro a junho, a exportação do agro de Goiás chegou ao patamar de US$ 3,850 bilhões. O complexo soja foi responsável por 55,7% de tudo que foi exportado. Com a saca sendo negociada a R$ 160, a economia do interior goiano se fortaleceu. As cidades estão em pleno desenvolvimento. Isso gera emprego e renda, até para quem não depende diretamente do agronegócio. Novas empresas estão chegando no interior. Nós moramos em cidades pequenas, então a movimentação é muito grande. São revendas de carro, revendas de defensivos agrícolas, máquinas agrícolas. E isso também tem movimentado muito a construção civil nessas cidades. Então, se gera mais emprego, com certeza a arrecadação de ICMS por parte do governo do estado, ela praticamente dobrou. Isso também reverte uma parte para os municípios e a gente tem visto muito investimento e ainda mais foco do produtor de aumentar sua produção. E o cenário é animador. As terras de Goiás são altamente produtivas e em algumas regiões é até difícil encontrar área para arrendar para o plantio de milho ou soja. Muitos produtores estão procurando outras regiões dentro do estado de Goiás ou até mesmo em outros estados como Tocantins para comprar áreas, porque o produtor, com essa rentabilidade que ele vem tendo nos últimos anos, ele acabou guardando seus grãos e agora vendendo numa alta que praticamente de 100% em relação ao ano passado. Então ele, de vez capitalizado, o que o produtor sabe fazer é plantar e colher. Então ele vai buscar essas áreas em outras regiões, porque a procura aqui é muito grande e encareceu demais. E a área praticamente está toda tomada. Com a produção mais valorizada, com as expectativas de boas colheitas no futuro e com coragem para trabalhar, o produtor goiano aposta em dias melhores e prova novamente que o agro é uma mola propulsora da economia do país. O futuro do mundo depende de todo o que vai passar nos campos do Brasil. Temos a África com um potencial grande, mas a instabilidade política e econômica é muito grande. Europa, o continente europeu, todos os Estados Unidos, não há mais por onde crescer. E lá, com o gelo, com o inverno muito severo que tem, impossibilita. Você vê hoje, a gente plantou a soja, nessa área, por exemplo, vai escolher o sorgo, e tem alguns produtores ainda que colocam o gado num consórcio aqui de integração lavoura-pecuária. Então, é um país de uma potencialidade gigante que vai sempre prevalecer na agropecuária mundial. E a gente sabe que tem muito produtor de leite que assiste a gente, então nós decidimos fazer um mito ou verdade sobre a pecuária leiteira, onde também tem muita tecnologia, né, e muitas dúvidas. Então a gente quer saber de você hoje, vamos falar sobre vaca leiteira. Muita gente diz que a temperatura do ambiente influencia na quantidade de leite que a vaca produz. Então essa é a nossa primeira pergunta de hoje aqui do nosso Mito ou Verdade. Será que a temperatura do ambiente influencia na quantidade de leite que a vaca produz? Será que é mito ou será que é verdade? Eu te conto já já. Gente, ó, manda pra gente aí suas dúvidas, os seus vídeos, as suas sugestões de reportagem, 982-22-0018. Pode ficar à vontade que o Agro Record é todo seu. Você também pode seguir a gente aí nas redes sociais para poder saber um pouco mais do que se passa aqui na Record TV Goiás, né? Arroba Record TV Goiás. Se você tiver algum problema aí na sua plantação, na sua criação de animais, ou algo interessante que você queira compartilhar com a gente, pode ficar à vontade que o Agro é todo seu. E nós recebemos vídeos enviados pelo Vanilson, que tem plantação de melancia lá em Rio Verde. A plantação dele foi afetada por uma geada há 2 semanas e ele mandou imagens para a gente. Agora ele mostra a situação da lavoura. Vamos ver. Olá, pessoal. Estamos aqui mais um dia na lavoura de melancia, cidade Lagoa do Bauzinho, distrito de Rio Verde, Goiás. Estamos ali, o maquinário trabalhando, fazendo aí a capina mecanizada com o implemento cultivador, né, de arrasto. Ali sendo feita essa capina na entrelinha da melancia. As plantas logo mais abaixo são plantas mais novas,
E aqui em cima, onde eu estou, tenho aqui registrar o ocorrido aqui no dia 31 para o dia 1º de julho, onde tivemos aí um problema com a geada, ó, estragando algumas plantas de melancia. Então foi algo aí que inesperado mesmo. Aqui do lado, ó, área de milho, estava verde, ó, secando tudo, ó. Aqui na divisa também, ó, do outro lado ali é uma forma de capim com milheto, tudo seco também. Tudo é feito da geada aí na, aqui no meio rural, tá bom? Estamos aqui registrando esse ocorrido e vamos à luta, né? Deus tem abençoado e as plantas estão se recuperando bem. Pois é, o Vanilson enfrentou esse problema de geada lá na região de Rio Verde, né, com a melancia. Lá na região de Uruana, o pessoal enfrentando o problema da falta de sementes. A gente vai ver o resultado disso só lá na frente, na época da safra mesmo, né? Mas a gente torce para que todo mundo consiga aí tocar adiante para não faltar produto bom no mercado, porque aqui em Goiás é show de bola para a produção de melancia, né? E agora a gente tem para você o nosso quadro Senar Goiás, do campo à cidade. E hoje o Senar Goiás mostra a iniciativa de dois produtores de Orizona que estão economizando e ganhando dinheiro produzindo fertilizante a partir do que seria descartado do curral. Olha só. O que seria descartado do compost bar, local onde as vacas leiteiras ficam, vai para um sistema em que a parte líquida é separada para fértil irrigação, deixa o pasto verde em plena seca. A sólida é misturada com a cama onde os animais descansam, trocada a cada 2 anos. Depois vem o pó de rocha. Isso é o que se vê nesses leirões imensos que agora vão receber micro-organismos específicos para decompor matéria orgânica. Em setembro, já vai estar tudo pronto para ser jogado no solo das lavouras e devolver vida, com cada vez menos adubo químico. Essa é a aposta de pecuaristas e produtores de grãos de Orizona, como o Diego e o Vinícius. Vai gerar uma economia muito grande, porque a partir do momento que a gente utiliza o adubo orgânico mineral, ele vai fazendo, transformando o solo, né? A partir da matéria orgânica que tem nele, né? Os nutrientes que eles vão liberando a partir do uso, ao longo dos anos. Então, eu acho que a médio e longo prazo, esse uso do adubo químico vai diminuindo ao longo do tempo. Diego vai usar toda a produção da fazenda nas plantações. Já Vinícius, além disso, também quer repassar os benefícios para outros produtores. Está fazendo compostagem enriquecida com pó de rocha para vender. De 1.800 a 2.000 toneladas. Nós vamos consumir 800 toneladas e vamos vender 1.000. Além de ajudar o meio ambiente, a gente ainda economiza dinheiro ainda. A gente consegue diminuir os custos em 20%, de 20% a 30% da lavoura. Para que a mistura dê certo e cumpra o papel de deixar o solo mais fértil, aumentando a produtividade, gerando mais economia, quem comanda o preparo é outro Diego, que montou uma empresa só para trabalhar com isso. Sim, a lavoura vai produzir mais, a sanidade das plantas são bem melhores. A gente, com o primeiro ano de aplicação, você já pode avaliar isso. Sanidade planta, ocorrência de doenças já diminui bastante. Alternativas sustentáveis que primam pelo reaproveitamento e benefícios para o meio ambiente também estão no portfólio de cursos do Senar Goiás. Um deles é o uso da biodigestão no tratamento de dejetos e resíduos. Para se inscrever, é só procurar o Sindicato Rural da sua região. Nós ensinamos os alunos a utilização de práticas sustentáveis para o tratamento de dejetos e resíduos. Qual a identificação da melhor biomassa a ser utilizada dentro do biodigestor? A função do biofertilizante, tempo de fermentação, tamanho do biodigestor, que é de acordo com a biomassa que o produtor tem na zona rural, o conhecimento do processo de desenvolvimento de todo o biodigestor, a montagem dele passo a passo, item por item. Esse foi o quadro Senar Goiás, do campo à cidade. Depois do intervalo, você vai ver que Goiás promove a Semana da Agricultura Familiar. Nós vamos trazer todos os detalhes para você.
E ainda vamos mostrar um espaço em plena capital, onde você encontra preciosidades muito gostosas da roça. Eu volto já. Estamos de volta com o Agro Record e eu já trago para você a resposta da primeira pergunta do nosso Mito ou Verdade de hoje, que é sobre a vaca leiteira. A pergunta é a seguinte: a temperatura do ambiente, será que influencia na quantidade de leite que a vaca produz? Será que é mito ou será que é verdade? E aí, nossa produção, por favor? É verdade, gente. Quem traz uma explicação sobre isso para a gente é o médico veterinário Tiago Azeredo. Vamos ver. O corpo do animal, ele funciona como se fosse uma usina. E a usina, ela precisa de energia para ter o seu produto. E o que acontece quando essa energia, ela é desviada para outros processos? Como, por exemplo, em um ambiente quente, o animal vai ter que reduzir a temperatura corpórea, resfriar o seu corpo, né? O gasto dessa energia com outros processos, consequentemente, influencia no produto final. Porque a energia não é infinita, ela é finita, né? Ela tem um fim. E você tem que gerenciar essa energia. Se você deixa ela livre para a produção de leite, você tem muito leite. Se você pega ela e divide com regulação térmica e produção de leite, a sua produção, consequentemente, será reduzida. Fique com a gente, porque hoje tem muitas curiosidades, muitos mitos e verdades sobre a vaca leiteira aqui no Agro Record. Biscoito frito, caldo de cana e um café quentinho pela manhã. Quem é que não gosta, né? Aquela feira assim no domingo, hoje é dia de Feira do Cerrado, aqui em Goiânia a gente sabe que é muito especial. E tem gente que encontra no local essas lembranças da infância, vem ver. Há 13 anos, Dona Maria Bel vende biscoitos fritos na Feira do Cerrado. Tinha 12 anos, fui visitar com a minha mãe, uma amiga dela, e ela servia esse biscoito. E eu achei uma delícia. Aí eu perguntei como é que ela fazia. Ela me explicou mais ou menos. Eu cheguei em casa, fui tentar fazer, não deu certo. Me machuquei, queimei muito. Aí eu deixei um tempo passar, depois eu falei, gente, como é que era mesmo? Aí eu comecei a mudar a receita, falei, isso pode ficar melhor. Isso pode ficar melhor. Comecei a tirar ingredientes, pôr ingredientes. Pra você ter uma ideia, fiquei 5 anos me queimando para chegar na minha receita hoje. A massa vem pronta de casa. A receita, que é sucesso, ela não conta de jeito nenhum. Só fala de um ingrediente, comum nas receitas de boas cozinheiras. O amor que eu ponho. O amor, a dedicação. Porque eu não trabalho com quantidade, eu trabalho com qualidade. Tudo que você põe qualidade, que você se empenha, dá certo. Se o biscoito é bom, quem vem de longe confirma. Vale a pena vir aqui por causa de um biscoito? Vale, hoje eu acordei com desejo de comer esse biscoito. O que, que tem de bom nesse biscoito? Não sei, me parece... Deve fazer com muito capricho, né? Com muito esmero. É isso aí, é uma delícia. Né? É amor. Uma delícia. Gente, esse biscoito frito é a cara do interior de Goiás, da roça, da fazenda, chame como quiser. Aqui tem de sal e tem de doce, que inclusive é o meu preferido. Já preparei aqui para quebrar ele, porque eu vou comer, lógico, né, gente? Agora você imagina, domingo de manhã, você na roça, na fazenda, café quentinho saindo ali do fogão, pode ser até fogão a lenha, um biscoito desse. É a cara do campo dentro da cidade. É a tradição do Cerrado Goiano, né? Tanto que eu falo que as coisas que eu vendo têm sabor de infância. Que você lembra a casa da avó. Na feira também tem garapa. Quem faz é o Nivaldo. Eu vim passear aqui na feira, aí vi a oportunidade que não tinha um caldo de cana, falei com o diretor aqui da Feira do Cerrado e ele abriu a oportunidade de a gente estar organizando um caldo de cana aqui mais bem elaborado. Aos poucos, o Nivaldo foi aprendendo, acrescentando ingredientes e já está na feira há 10 anos. A garapa que mais sai tem um diferencial. O carro-chefe aqui é o caldo de cana com gengibre, hortelã e abacaxi. Aí tem... Isso, a gente passa ali na máquina e mistura no liquidificador. Aí tem o limãozinho, que o pessoal gosta também, que sai bastante. Aí tem ele com água de coco e misturado gengibre, hortelã e abacaxi é o do que mais sai.
A Malva passa aqui quase todo domingo. De onde você vem para tomar esse caldo? Jardim América. É longe. Tô perto da Record, eu sou vizinha. Minha vizinha lá da Record, mas vem para cá, é um pouquinho longe, porque vale a pena. Vale a pena, tem muita coisa gostosa aqui, gente. Agora o caldo é com ou sem limão? Com limão. É o diferencial. É o diferencial. Então vai, prova aí, vamos ver se ficou. Meu Deus, fechou até o olho. A Feira do Cerrado acontece aos domingos pela manhã no Jardim Goiás, bem atrás do estádio Serra Dourada. Os clientes encontram artesanato e comida boa, típica do campo. Que coisa boa, né? Agora essa garapa aí, ela sem o limão China, parece que o limão China, parece que ele cheira mais, é muito saboroso, né? Um perfume danado. Muitos desses produtos vendidos na Feira do Cerrado vêm da agricultura familiar. Para reforçar a importância desse setor, o governo do estado vai promover a Semana da Agricultura Familiar. E nós estamos recebendo aqui no estúdio Ricardo Carneiro, que é gerente de Produção Sustentável e Agricultura Familiar da Secretaria de Agricultura. Muito obrigada. Ele estava assistindo aqui a reportagem junto com a gente sabe que sem agricultura familiar, essas coisas vão perdendo sabor, né? Isso que faz ser interessante. Agora, para começar, explica para quem está assistindo a gente quem pode ser considerado agricultor familiar. Bem-vindo. Bom dia, Juliana. O agricultor familiar é o único produtor que tem lei própria. Existe uma lei federal, a Lei 11.326, que rege toda a caracterização do produtor familiar. Ele tem que ter uma propriedade de até 4 módulos fiscais e toda a produção tem que ser do trabalhador familiar, tem que ser da própria família e não pode ter um número de trabalhadores superior à quantidade da família. O agricultor familiar é um produtor que ele não tem muita verba para investir, né? O recurso dele é pouco, né? Mas tem, a gente sabe que tem aí recursos que podem ajudar ele. Por isso que vem esse apoio do governo, né? Exatamente. É um agricultor que a gente fala que precisa de um tamborete para acessar as políticas públicas. Ele precisa do governo, algum respaldo que seja na forma de políticas públicas para comercialização, aquele suporte inicial, alavancagem, uma assistência técnica fortalecida, porque esse produtor necessita de uma informação maior, necessita de qualificação da sua produção para estar comercializando nesses grandes centros metropolitanos ou das suas cidades. A gente tem o Pronaf, né, que é uma opção de crédito aí para esse produtor, para os agricultores familiares, e eles têm recursos que têm sido utilizados aqui também em Goiás. O produtor ainda tem medo de se endividar, às vezes ele sente assim, mas será que não é um passo muito grande para mim? Muitos não sabem, né, ao pé da letra mesmo, na linguagem dele, mais simplificada, né, tem medo ali de arriscar e de repente se endividar. É por isso que a gente tem a Emater, né? É uma jurisdicionada da Secretaria da Agricultura, da qual hoje, dados oficiais, nesse primeiro semestre, eles já operacionalizaram 798 contratos para o Pronaf, né? Para aquisição de recursos. E essa assistência técnica, ela conseguiu garantir cerca de 65 milhões já diretamente na veia do produtor, do agricultor familiar, e essa assistência técnica que dá o respaldo e a qualificação para esses produtores estarem perdendo esse medo, perdendo esse receio de tomar dinheiro para investimento nas suas propriedades. Esses agricultores familiares dão um orgulho danado na gente, porque a gente vai na feira e come muito melhor os produtos que eles produzem. Aqui a gente está mostrando o pessoal de horta, mas a gente também, muita gente trabalha com fruticultura, aquele queijo, né? O leite. Então, isso é extremamente importante e é sempre bom a gente ter eventos que esses produtores, né, agricultores familiares, eles possam ter mais acesso. Então, para a gente encerrar, eu gostaria que você falasse para a gente dessa programação da Semana da Agricultura Familiar. Como é que vai ser? Onde vai ser? Como é que o público participa? É o seguinte, nesse momento de pandemia, né, muitos desafios, até mesmo para os agricultores familiares, a gente tem projetos de conectividade e ela vai ser totalmente online, através do YouTube da própria Emater, com respaldo da Secretaria e demais envolvidos, né, órgãos e entidades voltadas do agronegócio, e ela vai iniciar a partir do dia 19 agora, na segunda-feira, e vai até o dia 20,
23 de julho, vai ser completamente online a partir das 14 horas, porque a gente percebe que o período da manhã, esses agricultores familiares estão trabalhando. São nas hortaliças, nas fruticulturas, colhendo para abastecer os mercados e a toda a população aqui da região. Que bom, a gente fica orgulhoso de saber que tem gente que pensa, inclusive, no horário desses produtores que acordam tão cedo. Muito obrigada pela sua participação. Obrigado. Agora a gente muda de assunto porque os produtores rurais da região de Abadiânia não estão satisfeitos com o resultado da safrinha do milho este ano. O prejuízo se deve à falta de chuva no momento em que a lavoura mais precisava. Quem foi ver isso de perto é a Lorena Gomes. O milho verde plantado nesta propriedade, na zona rural de Abadiânia, teve rendimento satisfatório no começo do ano. O preço foi bom e a colheita superou as expectativas. Em fevereiro, a nossa equipe de reportagem esteve aqui e viu a qualidade do milho. Mas para a safrinha, a realidade foi diferente. As chuvas não foram tão intensas como as do ano passado. E os produtores foram além da janela de plantio, que seria até o dia 10 de março. O resultado dessa combinação foi decepcionante. Houve um atraso no plantio, porque a chuva de fevereiro atrasou a colheita da soja. E isso, de certa forma, como é cadeia, atrasou uma, atrasou a outra. Houve uma imprevidência por parte de alguns produtores em que, vamos dizer assim, teimaram em alongar essa janela. A janela ideal, segundo o próprio Ministério, é até o dia 10 de março. E o que nós somos? No nosso caso, nós somos até o dia 23 de março. Aquelas chuvas que nós tivemos na safra em abril, maio do ano passado, que estávamos todos sonhando com ela, não veio. Três fatores: atraso da soja, atraso no plantio, falta de chuva desencadeou nessa situação. O prejuízo não foi só nessa propriedade. Outros produtores da região também estão sofrendo. De Corumbá, Cocalzinho, Anápolis, Abadiânia, Gameleira, Silvânia, Orizona, Vianópolis, a Bela Vista, essa nossa regiãozinha aqui, a situação é a mesma para todo mundo. Com exceção daqueles que, por um fator ou outro, conseguiram plantar lá no mês de fevereiro. O resultado abaixo do esperado está no campo e nas estatísticas. Segundo a Conab, a safra total de milho do Brasil 2020-2021 deve cair 9% em relação à safra anterior. A produção foi estimada em 93,38 milhões de toneladas. E o impacto se deve justamente a esses fatores de clima e plantio. Na propriedade do seu Eduardo, dos 350 hectares plantados de milho, vai dar para colher espiga aí em 70. Mas nem tudo está perdido, né, não, seu Eduardo? Não, com a graça de Deus, nem tudo está perdido. Nós temos as áreas mais úmidas e as áreas onde nós obedecemos a janela, vamos dizer assim, entendeu? Você pode olhar que nós temos espigas em todos os pés. E espigas que nos deram e que nos indicam uma produção, não vou dizer excelente, mas uma produção satisfatória. Dado o preço do grão, do ponto de vista econômico, você acaba sendo remunerado. Por isso que eu disse a você que nem você disse muito bem, que nem tudo está perdido. Então você tem espiga com boa formação e que aqui, nessas áreas melhores, nesses 70 hectares, nós estamos esperando em torno de 70 e 80 sacos por hectare, o que é excelente. O que é excelente. É. Quanto é que está o preço do milho? Em outros tempos estava bem mais baixo, né? Sim. Nós tivemos contratos. Quem fez contrato ano passado, lá por volta de junho, maio, junho, julho do ano passado, fechou milho a R$ 30,00. Hoje, se fala em torno de R$ 85, R$ 90,00. Muita gente fala que ele vai voltar para os R$ 110 a partir do mês que vem, hora que acabar essa pequena colheita que nós estamos tendo na região. Agora, seu Eduardo, do que fica daquele prejuízo, né? Porque vocês esperavam algo muito maior. Sim. Do que fica agora é o aprendizado. Né? Com certeza. Olha, obedeça à natureza, não conte com aquilo que a natureza não pode te oferecer. Existem diferenças de clima ano a ano. Ano passado foi extremamente benéfico para todos nós, mas não conta com isso. A agricultura não é sorte, não é jogo. A agricultura é razão.
faça a sua parte dentro daquilo que é histórico e bola para frente. E vamos para uma safra melhor, senhor? Vamos, com certeza. Se Deus quiser, uma safrona. É por isso que muita gente antigamente falava assim para os filhos, né? Ó, se você não estudar, você vai para a roça. Você vai ficar lá no cabo da enxada, lá na roça, mexendo com roça. Aí desesperava os filhos, né? Todo mundo queria estudar porque achava que o serviço era pesado. Hoje em dia, se a pessoa não estudar, se não entrar para pesquisa, não estudar muito, muita matemática, muita razão, muita lógica e estudar também a tecnologia, fica perdido na agricultura. Mas com certeza tudo isso vai melhorar, né? Vem cá comigo, deixa eu falar de um assunto muito importante. O que vai ter aí hoje na sua casa? Franguinho caipira? Ou vai ter churrasco? Mas não pode faltar de jeito nenhum um arrozinho, um feijãozinho, né? E quando a gente fala de arroz e feijão, a gente quer o melhor para nossa família e quer pensar já, ó, que alguém foi lá no campo, olhou, acompanhou essa lavoura, desde o plantio até a colheita. É isso que a Barão Alimentos faz, viu? A Barão Alimentos acompanha todo esse processo. O comprador vai lá, olha e traz para você o melhor produto. Tá aqui, ó, arroz Barão de 5 quilos ou de 2 quilos, do jeito que você precisa. Se tem comida boa, hoje é dia de Barão. Chame a família toda, tá feita a combinação. Se tem comida boa, hoje é dia de Barão. Se tem feijão Barão, tem arroz Barão também. Com Barão todo dia, é dia de comer bem. Quando o melhor arroz encontra o melhor feijão, aí a gente sabe, hoje é dia de Barão. Arroz e feijão? É claro que é Barão. Para o seu almoço de domingo em família, para segunda, sexta, de todo dia, é dia de Barão. Arroz e feijão? É claro que é Barão. Gente, os recursos do Plano Safra 2021-22 já estão à disposição do produtor rural, mas é bom ficar atento, viu? O Gabriel Buozzi conversou com um advogado especialista em direito do agronegócio e traz dicas bem interessantes para você. Com o Plano Safra 2021-2022 em vigor, é hora de os produtores começarem a demandar o crédito rural para a preparação da safra. Por isso, este advogado especialista em direito do agronegócio explica que antes de fazer aquisição de recursos junto aos bancos, é preciso tomar alguns cuidados e levar alguns pontos em consideração. Primeiro deles, qual o objetivo do meu financiamento? É para custeio? É para investimento? É para comercialização? A gente sabe que para cada segmento tem uma linha de crédito específica. Eu preciso identificar qual é o objetivo do meu financiamento. Depois de analisar o objetivo do financiamento, é hora agora de estudar os juros praticados pelas entidades financeiras. É o juros do mercado? É o juros legal? Aprovado? Beleza, identifiquei isso, eu passo para as garantias. Quais as garantias da minha operação? O que eu estou dando em garantia? É uma alienação fiduciária? É uma penhora de safra? É uma penhora cedular? Eu preciso analisar isso. O advogado chama ainda a atenção para duas inovações que se tem em relação às garantias. Que é a possibilidade de alienação fiduciária de produto agrícola e do patrimônio rural em afetação. São duas formas novas, aí, inovadoras, trazidas pela lei do agro. O especialista não deixa de mencionar que é preciso ter cuidado com a compra condicionada com demais produtos da entidade financeira, o que requer atenção por parte do produtor. Um seguro de vida, um seguro veículo, né, uma previdência privada, enfim, algum produto dessa entidade financeira. E se você se deparar com isso, nós estamos diante aí de uma venda casada. É, o próprio Ministério da Agricultura, Pecuária e Abastecimento, o MAPA, ele lançou uma plataforma, né, criou uma plataforma para que sejam realizadas as denúncias. Tá? Então, se você sofre, ou se você, produtor, no momento da tomada desse crédito, se deparar com uma situação como essa, existe sim uma forma de você denunciar isso no MAPA. Coisa mais importante que os nossos produtores rurais precisam, né, é saber. É ter informação, é por isso que a gente está aqui. Inclusive, você pode mandar mensagem para a gente sugerindo aí as matérias que você gostaria de ver aqui no Agro Record. 982-22-0018. Muitas dúvidas os nossos produtores rurais têm na hora de contratar linhas de crédito, por exemplo. Tem muita coisa que tem muita burocracia e o produtor rural, às vezes, ele não faz porque ele tem medo. Às vezes, é bom para ele não faz porque tem medo de se endividar e, às vezes, não é bom para ele faz sem perceber e acaba assinando aí papéis com
aquelas letrinhas pequenininhas que mais para frente podem trazer aí dor de cabeça, né? Então a gente está aqui para ajudar. E hoje nós estamos falando sobre a vaca leiteira no nosso Mito ou Verdade. E já temos mais uma pergunta aqui para você. Será que dar vermífugo para as vacas antes que elas comecem a produzir melhora os índices reprodutivos do rebanho? Ou seja, a taxa de natalidade do rebanho vai ser maior? Será que isso é mito ou será que é verdade? Ó, dar vermífugo para as vacas antes da reprodução melhora os índices reprodutivos do rebanho? Será que é mito ou será que é verdade? Eu te conto já já. Já falei para você, né, que você pode mandar sugestão de reportagem para a gente pelo nosso WhatsApp, que é o 982-22-0018. Você pode compartilhar seu vídeo com a gente. O que, que você tem aí na sua lavoura que é diferente? Aí no seu quintal, manda para a gente fala com o pessoal do agronegócio, né, das fazendas, das lavouras grandes, pessoal de agricultura familiar, mas também fala com você que é aqui da cidade. Então participa com a gente, o agro é todo seu. Falando em todo seu, no campo está cheio de oportunidade de trabalho para você. Então, se você tiver mão de obra qualificada, se você tiver conhecimento, com certeza uma dessas vagas é para você. Vem ver comigo agora aqui os cursos oferecidos pelo Senar Goiás. Curso de artesanato de palha de milho, do dia 20 até o dia 23. Tem informações do Sindicato Rural de Alexandria. Ju, quanto custa? Nada. É de graça, viu? Tem mais curso, ó. Tem mais curso do Senar lá em Itumbiara, avicultura básica, do dia 22 até o dia 24 de julho. E tem mais informações lá no Sindicato Rural de Itumbiara. Tem mais curso aqui? Mais opção? Tem em Bela Vista, aqui pertinho, produção artesanal de doces, que é lucro garantido. Aqui é do dia 20 até o dia 23, mais informações no Sindicato Rural de Bela Vista. E tem outros cursos para você também lá no site, sistemafaeg.com.br/senar. Fica à vontade aí para ir lá no sindicato da sua cidade e procurar esses cursos que, ó, valem muito a pena, viu? E olha, a seguir, você não pode perder a receita de uma sobremesa tradicional nas fazendas aqui de Goiás, que eu amo! Doce de queijo bolinho, então uma mexinha. Sei como é que você conhece aí, mas não perde não, a gente volta já. Prazer ter você com a gente aqui no Agro Record. Convido para dar uma olhada no mercado comigo agora. A gente vai para as cotações, saber aí como está, né? Tanta gente preocupada e com os insumos principalmente, preço de custos da produção subindo. Vamos dar uma olhada aqui no milho, por exemplo? A saca do milho de 60 quilos, Bom Jesus de Goiás, comercializando a R$ 70,00. Catalão, R$ 73,00. Variação da semana aqui em Goiás é positiva em 3,06%. E a gente segue olhando agora aqui também para o mercado da soja. Preço médio semanal, a saca de 60 quilos. Em Anápolis, R$ 163,50. Em Formosa, R$ 160,00. A variação da semana em Goiás é positiva, hein? 6,02%. E o boi? A quantas anda? Arroba do boi. Vamos ver aqui, preço médio semanal, arroba à vista, R$ 305,00. Bateu lá em Cachoeira Alta. Em Goianésia, bateu R$ 290,00. Variação da semana positiva aqui em Goiás, em 0,19%. Fica de olho no mercado, viu? Só assim para tentar fazer a sua conta fechar aí no campo. E a colheita de grãos na safra 2020-2021 deve fechar em 260 milhões de toneladas em todo o Brasil. Essa é a estimativa do décimo levantamento da safra de grãos da Companhia Nacional de Abastecimento, a Conab. O relatório aponta uma redução na produtividade do milho em todo o país. O motivo é o plantio tardio da segunda safra. A produção deve ser 10% menor comparado à última temporada. Já a soja deve ter um aumento de 11 milhões de toneladas em relação à safra passada. E agora a gente tem um recado especial para você do Grupo Tectron, que está há 30 anos e é a opção mais segura para terceirização dos serviços aí do seu condomínio, da sua empresa ou da sua indústria. O Grupo Tectron lançou tendências que hoje são modelo em todo o mercado nacional, sabia disso? Garantindo sempre a satisfação de seus clientes. Vejam o que falam os clientes da Tectron. Oi, meu nome é Vanessa César, sou síndica do Palazzo Bianco e há mais de 10 anos escolhemos o Grupo Tectron como nossos parceiros para a prestação de serviços na área de portaria e limpeza. Empresa sólida, com 30 anos de mercado,
comprometimento e muito respeito com os nossos moradores. Eu recomendo e assino embaixo. Sou Tectron. O grupo Tectron é um grupo completo para atender todas as necessidades em serviços terceirizados para o seu condomínio, empresa ou indústria. Não deixe de nos seguir nas redes sociais. Segue lá, ó, Grupo Tectron, @GrupoTectron que você vai achar. Tectron, eu também recomendo. E agora a resposta da última pergunta do nosso Mito ou Verdade de hoje sobre vaca leiteira. Gente, será que dar vermífugo para as vacas antes que elas comecem a reproduzir pode melhorar os índices reprodutivos do rebanho? Será que isso é mito ou será que é verdade? E aí, produção, conta pra gente. É verdade, gente. Vamos ver o que diz o veterinário Tiago Azeredo sobre isso. E aí, Tiago? Recentemente foi publicada uma pesquisa elaborada pela Universidade Federal de Goiás, em parceria com várias outras instituições, que mostrou exatamente esse resultado. Então, a gente acredita, né, que o animal está adulto, não precisa mais ficar desverminando, vermifugando. Então, essa pesquisa veio para mostrar o contrário. Animais fêmeas adultas, antes da reprodução, que forem desverminadas, conseguem melhorar os índices reprodutivos. Então, isso é verdade. Tá vendo só? Por isso que é importante, né, você sempre ficar ligado aqui no Agro Record para saber muito mais sobre isso. O que mais que você gostaria que a gente colocasse aqui no nosso Mito ou Verdade? Manda para a gente no nosso WhatsApp 982220018, envia suas sugestões e as dúvidas que você tem, alguma coisa diferente que tenha acontecido aí com o seu rebanho, por exemplo, manda para a gente. Vai ser um prazer buscar a solução, uma explicação e até uma resposta para você. Gente, foi-se o tempo em que o acesso à internet era privilégio de quem mora na cidade. Hoje, as redes sociais contribuem para popularizar a rotina no campo. Vídeos divertidos, mostrando o dia a dia, né, no interior, a paz do interior e tudo, claro, né, o trabalho, que faz muito sucesso. Alice mora em Getúlio Vargas, no norte do Rio Grande do Sul. E os vídeos dela estão chamando a atenção dos internautas. Um deles já foi visto quase 12 milhões de vezes. Ai, porque eu gosto de frio. Ah, é? Gosto de frio porque dorme até meio-dia, né? Vem aqui 6 horas da manhã tocar as vacas. Aí eu postei e fui pra lavoura ajudar meu pai. E de noite, quando eu cheguei, eu tinha mais de 100 mil inscritos, eu tava em 3 milhões de visualizações. Foi um choque, porque eu pensei, meu Deus, quanta gente! O Jefferson também se surpreendeu com a repercussão dos vídeos e com a resposta dos seguidores. E eu recebi mensagem do pessoal falando que depois que viram meus vídeos, ficaram com mais vontade de continuar no campo. E para mim isso é muito gratificante. O jovem agricultor tem 20 anos e mora no Paraná. Mas as histórias dele já chegaram a todos os cantos do país. De uma forma bem simples, bem descontraída, para que seja um conteúdo assim, divertido, engraçado, mas também que seja um conteúdo que eles consigam absorver alguma coisa e não apenas dar risada, né? Foi-se o tempo que o acesso à internet era privilégio de quem mora na cidade. Hoje, as redes sociais contribuem para a popularização da rotina no campo. E vídeos divertidos, mostrando o dia a dia pelo interior do país, têm feito muito sucesso nas plataformas digitais. Cada um tem um sotaque, um costume diferente. Mas na internet todos buscam o mesmo objetivo, apresentar um outro lado da vida no campo, aquele que poucos conhecem. Pensamento do dia, nada é tão ruim que não possa piorar. Eu não me considero famoso, não, estou bem longe disso, nem penso muito em questão de fama. Mesmo com a repercussão dos meus vídeos, eu continuo com as minhas obrigações, mas agora é uma alegria imensa para mim compartilhar a minha vida, a minha rotina, e dar alegria para as pessoas, fazer todo mundo rir com os meus desabafos e com os meus sentimentos. E tem muitos perfis assim na internet, inclusive, gente, tem umas pessoas que têm tanto orgulho de morar na fazenda e ficam lá, né, cozinha, fazer comida de fogão a lenha e mostra amassando pão de queijo, né, mostra ali curando a bicheira do pé do animal. Então as pessoas têm muito orgulho, né, e é uma vida maravilhosa, né, é bom demais. É bom, tá doido. Aqui, a satisfação. E hoje em dia os tratores têm música também, né? Então a pessoa trabalha ali o dia inteiro concentrado, feliz da vida.
Quem já morou na roça certamente já provou o doce de bolinha, feito com queijo e ovo. Nós vamos mostrar para você agora como faz esse doce, que é tão simples e é o preferido do meu pai. Esse doce é super rápido e leva apenas 3 ingredientes. A receita vem de onde? De onde será? Vem lá de Jataí, vem ver. É uma receita de dar água na boca, viu? E quem vai nos ensinar a preparar esse doce de bolinha de queijo é a Dona Neuza. Dona Neuza, como que a senhora aprendeu a fazer esse doce? Olha, eu venho de muitos anos, né? Eu já fazia outras variedades de doce, né? E aí a gente foi desenvolvendo. Aí eu comecei a fazer também por ser, assim, um doce muito procurado, né? E o pessoal gosta muito, né? Porque é um doce muito gostoso, né? Então, Dona Neuza, qual que é o primeiro passo para poder estar preparando esse doce? É escolher um queijo de qualidade, né? Tem que ser um queijo de qualidade, que não seja salgado, e o queijo curado e ralado. E aí é preparar, é mão na massa. Para fazer essa receita, você vai precisar de queijo ralado sem sal, 4 ovos e 1 colher de sopa de açúcar. Então mostra pra gente aí então como é que faz o primeiro passo aí. Olha, aqui o queijo ralado, né? O queijo já preparado. Aí a gente coloca, eu coloco uma colherzinha de açúcar aqui, pra poder ele ficar mais macio. Aí você já coloca os ovos e vai mexendo. Eu coloco ovos caipira, né? Pra ficar um doce mais bonito, mais amarelinho. Aí a gente vai mexendo aqui com a colher até ficar uma massa bem homogênea. Aí a massa vai só incorporando e ficando bem lisinha. Aí depois é só fazer as bolas e colocar na calda. A massa está pronta, né, Dona Neuza? A massa agora ficou no ponto certo. No ponto certo de fazer as bolinhas, né, para levar para a calda. Essa é uma receita muito fácil de fazer, né, Dona Neuza? E também não é muito caro. Quanto a senhora gastou, mais ou menos, para fazer essa quantidade? Eu acredito que eu gastei mais ou menos uns R$12 para fazer, né? Ela não é cara. Essa receita aqui, assim, não fica caro, né? Só tem que acertar direitinho os ingredientes e como preparar, né? Pra ficar um doce no ponto certo. Agora, com as bolinhas já enroladas, o próximo passo é fazer a calda, pra poder cozinhar essas bolinhas. E como é que a gente vai fazer essa calda, Dona Neuza? A gente pega, coloca o açúcar na panela, né? E coloca a água. E leva pro fogo, né? Aí deixa ferver. A água a gente vai colocando até ver o ponto que vai ficar bom, ok? Tem que deixar dar uma fervida também pra tá colocando as bolinhas, né? Daí, assim, ó. Aí eu já levo pro fogo e já vejo como que tá a calda. Se precisar, a gente põe mais um pouquinho. Com a mágica da televisão, a calda já está no ponto. Agora vamos para a última parte, colocar a bolinha e ferver. Vai colocando e deixar ferver. Aí depois de que vai fervendo, aí a calda vai engrossando também. E aí, quando você vê que já está bem grossinha a calda e as bolas já estão cozidas, né? Aí já está no ponto. Aí o doce já está pronto. Gente, é uma delícia, viu? Uma receita fácil e barata de se fazer. Então vai lá, pega a receita e faz em casa. Tchau! E a rapidez que a repórter terminou a reportagem. Ó, vai lá, a receita é fácil, faz, tchau. Tchau porque ela ia, ó,
tchau naquelas bolinhas de queijo ali. Tanto que ficou bonito, gente, é maravilhoso, né? Ah, Ju, mas doce engorda, gente. Uma só. De vez em quando, aquele vidrinho assim que a gente costuma comprar por aí quando viaja, né? A gente sempre procura um lugar onde tem a verdadeira, né? A verdadeira mexinha ou bolinha de queijo, não sei como você conhece aí. Mas é maravilhoso, né? Espero que sempre a gente tenha aí mais receitas, mais delícias para compartilhar com você aqui no nosso Agro Record. Gente, boa semana, um domingo maravilhoso para você e sua família. Semana que vem tem mais Agro Record, mas segunda, 7h15, eu te espero lá no Goiás no Ar. Um beijo, um cheiro, tchau.